E aí galera, ó, o achado hoje aqui, duas águitas, muito polida, bastante tempo na natureza. Olha só que linda, linda essa aqui, ó. Olha só que peça. E o Thiaguinho é isso mesmo. Galera, se vocês estão gostando do tipo de conteúdo do Thiaguinho, deixa aí um salve aí no comentário e que ajuda o nosso canal a expandir cada vez mais e mais. Um abraço, um beijo no coração de todos, uma ótima sexta do Thiaguinho na área, valente na batalha.